Galera, sejam bem-vindos ao canal Pythonman Vlog! Vlog no Vlog! Vlog no Vlog, galera de casa! E hoje a gente é o seguinte, vem comigo que antes da gente se transformar no Fred e na Tica, você tem que deixar o like, beleza? Desafio do like e desafio do inscreva-se, valendo em 5, 4, você consegue! 3, deixa o like! 2, vai! 1. E. Oh meu Deus, eu sou o Fred mais doido de todos os tempos! Eu sou a Tica e eu adoro pizza! Tica, tem um pedaço de pizza pra mim? Não, é toda a pizza minha! Ah, não! Eu tô com fome! Eu quero comida! Não! E a gente descobriu hoje, galera, que apareceu o Fred nessa fábrica abandonada. Vamos ver se é verdade. As câmeras já estão posicionadas. Meu Deus, tá cheio de lixo. Eu não sei se o Fred vai aparecer, mas rato com certeza, né, Ashley? A Chica também, porque ela vai no lixo. Ele tá preso, Fred! Meu Deus! Quem fez isso com ele? O que tá preso nele? Não, não tá preso nada. É só a cama caindo aos pedaços mesmo. Ele não tem tá preso. Tem um negócio branco nele. Ah, tem um abajur nele. Ah, ele é aquele Fred antigo, será? Não, o Fred antigo, ele é todo estranho, não é assim. Peraí, peraí, vou descer a escada aqui. Estamos descendo a escada, galera. Vamos. Atravessamos a porta. Será que são fantasmas? Oh my God, a gente falou igual. 21, março 2008, Johnny, Isa, Ashley, Sophie. Meu coração tá disparado, meu Deus do céu. Fred, calma aí, Fred, nós é brother. Calma, Fred. O Fred é do bem, esse daí. É, tá tranquilo. Eu não sei se ele é do bem, não, Ashley. Esse daí deu um defeito. Ele tá com um probleminha. Oh, tá cheio. Tá meu mesmo? Deus, deixa eu ir pra trás, eu tô com medo, não tem nada atrás. Não, abre a porta, Fred. A gente abriu a porta. Eu não sei. Fred, paz e amor, amizade. Não, não, corre, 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 ele vai atacar a gente. Corre. Meu Deus, não, Fred. Não esquece de se inscreve no canal, explode o like pra fazer a parte da família mais divertida do YouTube. Personagem favorito de Five Nights at Freddy's. Comenta aí que eu vou estar dando coraçãozinho. Vamos pro próximo aqui, galera. Oh, o que? Um parque do Friday Night Fairy World? Aonde fica isso? Oh? Será que é verdade? Não, tomara que não seja. Porque se for verdade, a gente vai querer. É na Disney! É na Disney? É, eles fizeram na Disney, olha lá! Com certeza, esses rostos tá meio fake. Então, é tudo fake. Ah, tá. Aqui é o parque da Disney. Olha lá, Exotic Burgers, é tudo montagem. Caraca, é, né, mãe? Podemos fazer também, ó, Fox Pirata Ship. Que da hora, a gente pode fazer um desse pra vocês lá na Disney, galera. É, os caras fizeram na Disney eu mesmo. Eu quase morro do coração desse brinquedo. Mas esse pirata aqui, eu não vi no lugar do parque da Disney. Não, acho que não é na Disney, eu acho que é em outro lugar. Não, ali era, era Disney. Eu conheço bom. Disney, eu conheço, era Disney, era Disney. Era Disney, não era? Aquele pedaço parecia. Viu? Aquela parte da entrada. Olá! Oh my God! Aqui já não é Disney, aqui tá parecendo o Beto Carreiro já. Tem uns negócios de pirata, o Beto Carreiro tem uns negócios de pirata lá, galera. E de índio também. De índio também. Às vezes perto da Legoland é meio diferente. Olha que legal, galera. Ficou muito bem feito. Editor, que se prepare pra fazer essas montagens assim, hein, editor? É claro. Aqui eles estão criando, tipo, os animatronics. Caraca, o cara mandou muito na edição, hein? A balora lá que eles Olá. Estão criando. Fazendo show. Ah, esses aí são os toys. Que da hora! E o cara passa na frente e a montagem fica lá. Caraca, por favor, se inscreva. Que da hora é isso, galera? Só de pau, galera. Muito bem o vídeo. Muito bom o vídeo. Gostei muito. Parabéns pra ele. Ficou demais. O que está acontecendo? Não. É o Bonnie. Aí sim, hein, Bonnie? Olha. Cara, como que eles fazem isso? Será que é montagem? Esse deve ser filtro do... Não, acho que ele é papelão. Não, agora não. Será que é filtro do TikTok? Você tá fazendo o quê? Será que o cara montou esse? Nossa, o Bonnie! Isso tá muito real, né? O que você tá fazendo aí, Bonnie? Eu sei que você tá aí. Ele tá olhando o Spring Tape e o Fox. Caraca, que legal, ele monta? Eu acho que ele monta. Peraí, dá um pause aí. Deu um chute aqui. É o robô! Caraca, o cara é monstruoso.
Eu acertei, ó. Tá vendo? É meio papelão, meio papel essas partes, ó. Tá vendo que é tudo meio pintado? Mas o cara mandou muito, galera. Ficou muito bom. Ele reproduziu na vida real. Um cara desse aí tinha que estar trabalhando no lugar e ganhando milhões, cara. Vamos para a próxima aparição do Friday Night at Five? Five Nights at Five Nights at Freddy. Que isso? A criançada tá brincando maluca. As crianças Insana. versus o Bonnie. Boa, as crianças estão com o escudo do Capitão América. O que tá acontecendo? Estão pulando o Loucona. Oh my God. A cara da criança. Corre, criançada. Ele está vindo. Meu Deus. Já sei, se escondam debaixo da coberta. É, debaixo da coberta nenhum onça pode pegar você, galera. Isso é É, fato. porque no armário fica o Foxy. É, porque no armário não é. Todo monstro já espera no armário já. É. E se você entrar no armário, pode ser que você vá para o mundo dos monstros SA também. Fica isso aí. Meu Deus, olha isso, galera. Oh my God. Corre, a criança também de boa. Poxa, A Lairinha também de criancinha boa. bem de boa, não tô entendendo nada. Tipo, o que que tá acontecendo? Essas crianças vão virar pastas de amendoim. Olha a cara deles. Oh my God. Ai, que fofa. Amigo, o que tá acontecendo? E agora, galera? Ferrou, criançada. Está abrindo a porta. Meu Deus, é o Bonnie. Oh my God. Eles têm espadas! Espadas lasers! Acaba com o Bonnie! Foi embora! Caraca, muito bom, galera! Muito bom mesmo, hein? Muito bom mesmo! Conseguiram! Gostou, galera? Vai deixando já o seu like e segue o nosso Instagram também pra gente dar ideias. A gente não, pra gente fazer pesquisa de ideias, que vídeo vocês querem aqui, né? Que eu já vi gente pedindo Among Us vida real de novo. Quem sabe a gente vai fazer Among Us vida real, Five Nights. É Né? Freddy. Vida real, fica a ideia. Já anota, eu gostei dessa ideia aqui, não achei muito difícil. Quem vai se ferrar um pouquinho vai ser o editor. É, editor! Vamos para a próxima aparição do Five, do Fred, Five Nights at Freddy. do Joelma, do Chimbinha. Vamos lá! Olha aí, galera, é os mesmos atores do primeiro filme. Gostei, hein? Os caras são bons. Eles são Olha lá! É isso aí, nesse livro. Fred. Corram! Meu Deus, corre, galera. Olha ele. Tem que fazer assim, mãe, até sem falar. Só corre. Olha, tem até sombra. Nossa, que demais, galera. Corre, criançada. Esse cameraman é corajoso, hein? Tem dois, eles estão cercados na ponte. E agora? O cameraman é corajoso? Não, é a visão deles, não tem câmera, é tudo vida real. Deve ser o pai deles, com certeza, o pai deles que deve fazer isso. Mais uma coisa. Ah. Ih, eles têm um Pokébola, vai capturar. Uma outra ideia que também não é muito boa. O quê? Se eles decidirem cair no lago, não vai dar boa, porque lá fica um monte. É, não vai ser uma boa ideia, não. Olha a Pokébola. Pokébola! Do nada, o Mew! Acaba com Nossa, o Mew é muito mais forte, cara. Quem sabe quem é Pokémon tá ligado. Olha lá! Meu Deus, Jigglypuff! Vai fazer ele dormir. O Jigglypuff, quem sou eu? Onde estou? Já era, venceram, né? Não tem como, galera. Aê! Uou! Salve de palmas, criançada! Boa, galera, muito bom. Foxy, eu achei que ia sair o Locote, mas não, foi o Foxy mesmo. Eles acordaram o Foxy, galera. E agora, o que será que vai acontecer? Já era, as crianças vão virar comida de Foxy. Já sei! Chama o Pikachu, porque o Foxy não gosta de luz. Boa! Fica a ideia aí. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então se inscreve no canal, Não, explode o like, pode like. segue o nosso Instagram, pede pro pai, pra mãe, pro cachorro seguir nosso Instagram, que a gente mostra como a nossa vida aqui em Orlando, como tá saindo o inglês da Ashley. Fala uma frase em inglês. Hello! Salve de palmas. Até o próximo vídeo. Beijo! Fica com Deus e valeu! Valeu, tchau! Tchau! Se inscreve no canal. Se inscreve na moral. Se inscreve no canal. Se inscreve na moral. Se inscreve no canal. Vai quem que geral. É, clica nos outros vídeos e deixa seu likezinho.